Beleza, pessoal? Seja bem-vindo ao canal, vem fazer parte da família, já deixa aquela famosa voadora no like e se puder tá compartilhando esse vídeo nos seus grupos, em redes sociais, com todos os seus amigos, aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando aí por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? Bora tá compartilhando os canais parceiros aí, como de praxe, os canais parceiros se encontram ali nos cards, rapaziada. Fique enfileirado ali do lado direito, então visite os canais, olhe seus conteúdos, se tá gostando, já se inscreve, senta a voadora no like para estar fortalecendo os canais parceiros aí do Magrão. Sem mais delongas, porque o tempo hoje essa puca aí é grande, rapaziada. Bora tá falando aí sobre esses mods aí, simplesmente sensacional, rapaziada. Trazendo para vocês aí um conjuntão brabo, mas brabíssimo, rapaziada. Você tá doido? Trazendo um conjuntão aí qualificado, né, para esse fim de semana. Um conjuntão aí de luxo, 113H aí mais cegonha, rapaziada. Se liga aí na 113 brabíssima aí do nosso parceiro aí, Mr. Machado Gamer. Mano, o mod tá top demais, rapaziada. Bem original, cê tá doido. Pra quem curte a 113H aí, frontal, essa é a Scania. Tá brabíssima, parabéns aí ao Machado Gamer, rapaziada. Link de download lá para o canal dele, fechou, rapaziada? É um especial lá do canal dele pros inscritos dele, que ele tá liberando, então dá aquela força lá, rapaziada. Quem não for inscrito, se inscreve, né? Senta aquela voadora favorita lá e se puder colocar lá que veio pelo Magrão, aí bate a moça à vontade de chorar, beleza? Se liga aí também na nossa cegonha aqui, né? Espera aí que eu já vou mostrar aí os detalhes dessa 113H aí, rapaziada. Porque na 1.40 não tem saído muito mod, imagina que Scania, hein, rapaziada. Você tá doido? Fala baixo. Se liga aí nessa cegonha também, rapaziada. Top demais aí, carregada, né? Carregada aí. Ah, tem os carros, os Renegator lá, né? Os jipinho. E tem as Duster. Você pode estar escolhendo as cargas aí, beleza? Essa cegonha aqui faz parte do pack de reboques do nosso amigo LP Mods, beleza, rapaziada? Se encontra hospedado o link de download na Steam, né? Mas o link vai estar aí na descrição, direcionado para a Steam, para você estar fazendo o download, beleza? Infelizmente, só para quem tem o jogo original. Quem não tem o jogo original não tem como fazer a instalação do mod, beleza? Se liga aí que tá bem qualificado, mano, essa cegonha. Juntamente com ela vem uma granel e também vem um baú seco e refrigerado com opcionais, beleza? É isso daí. Se liga aí que eu vou estar mostrando um pouco dessa Scania aqui do Mr. Machado, né, mano? Que tá qualificado demais. E ele fez um mod, mandou fazer um mod, encomendou e liberou para vocês lá no canal dele, beleza? Então, vale a pena fazer esse download aí e fortalecer o Machado, né? Para estar incentivando ele a estar trazendo mais mods top aí como esse. Se liga no Lameiro Preto, ó, pra quem curte, né, mano? Lameiro Preto. Rapaziada, tá brabíssima essa Scania aí, ó. Dá um liga nesse vidro aqui, hein, malucagem. Você tá doido, hein? Será que o maluco é doido? Esse curte os adesivos, hein? Bora ver esse interior aí, rapaziada, dessa 113 aí qualificada, que está brabíssimo. Interior mais som, hein? Você não vai precisar baixar nenhum som, beleza? Nenhum som para estar colocando nela. Esse interior aí, ó, original da 113, mais o som, beleza? Eu vou estar colocando ali a favor da luz para dar uma clareada nesse interior aí. Fechou, rapaziada? Se liga no ronco, hein? Tá aí, rapaziada, top demais, hein, ó. Martelinho ali pra tá conferindo os pneus, né? Deixa eu puxar aqui o maneco. Interior aí é raro, né, rapaziada? A 113 aí, como é um mod antigo. Deixa eu dar minha chave aqui. Os vidros, ó, estão funcionando perfeitamente, beleza? O de lá, ó, o de cá. É que o de lá não tem adesivo, então não aparece que tá baixando, tá subindo, né? Mas funcionando perfeitamente, se liga, ó. Você
Se liga aí na qualidade. Brabíssimo, rapaziada. Já vem com um som, né? Um som próprio aí. Aqui vem na letra O. Um Xenon aí, né? Uma super branca. Não sei se à noite ele acende azul. Se liga ali. Tá aí, rapaziada. Scania 113H, né? Do Mr. Machado. Modzão aí top funcionando. 100%, hein, rapaziada? Se liga aí, hein? O eixo, ó, funcionando aqui na suspensão, né? No tal do 4x2, no tal do 6x2. E é o que liga. Tá em cão aí no inox. A maioria dos opcionais aqui, rapaziada, são fixo, né? Então torna um mod aí, é um mod único, torna um mod, então, aí, ele muito mais leve, né, rapaziada? É o tal do mod standalone que substitui a Scania do jogo, beleza, rapaziada? Então, na hora de ativar o mod, você não pode ter nenhuma outra Scania ativada, senão não vai substituir, beleza? Perigoso bugar e até crashar o seu jogo. Aconselho a você deixar a Scania como prioridade acima de todos os mods, né? E não ter nenhuma outra Scania aí ativada, principalmente as 113, que são as primeiras da fila ali na ativação do mod. Fechou, rapaziada? Se você curtiu, se você gostou, né, já senta aquela voadora favorita, beleza? Se é novo aqui, já se inscreve, né, compartilha aí com todos os seus amigos, compartilha aí com todos os seus amigos, que a gente não ganha nada para estar trazendo esses mods aí totalmente free para vocês, beleza, rapaziada? Aí um ótimo final de semana, né, aquele quebra costela do magrão. Fica todos com Deus, até mais. E fui, garotinhos!